Olá pessoal, tudo bem? Então, na última aula nós falamos a respeito sobre a mensuração do nosso traçado eletrocardiográfico e agora nós iremos trabalhar a respeito de alguns ritmos que são bem prevalentes na nossa rotina de exame eletrocardiográfico. O primeiro ritmo que a gente vai estudar hoje é a respeito da arritmia sinusal do tipo respiratória. Como que funciona essa arritmia sinusal respiratória? Quando o animal ele inspira, há uma aceleração dessa frequência cardíaca em que a gente consegue observar no nosso traçado eletrocardiográfico. Então aqui, ó, há uma diminuição entre o espaçamento RR e há uma aceleração deste batimento cardíaco. E quando o animal ele expira, a gente observa um alentecimento, tá? Então aqui é a fase de expiração e aqui a fase de inspiração. Lembrando que temos a presença da onda P antecedendo o complexo QRS e a onda T, certo? Então aqui nós temos uma arritmia sinusal do tipo respiratória. Em cães é muito comum e é fisiológico. Já em gatos é mais difícil porque, como gatos eles têm uma resposta maior de catecolaminas, de adrenalina, eles aumentam essa frequência cardíaca. Então, muito dificilmente a gente vai observar uma arritmia do tipo respiratório. Consequentemente, aumentando a frequência cardíaca, irá diminuir os intervalos RR, certo? Então, normalmente quando há arritmia sinusal em gatos, talvez possa estar associado com processos patológicos, desde, por exemplo, desequilíbrios eletrolíticos. Mas tem também animais felinos que são muito tranquilos, então a gente observa esse processo de maneira normal, fisiológica, tá? Recapitulando então, na inspiração há uma aceleração do batimento e quando o paciente ele expira, há um alentecimento. Presença de onda P antecedendo o complexo QRS e onda T, ó. D2, D3 e AVF. Próximo ritmo que a gente vai estudar agora é a bradicardia sinusal. Então, uma frequência cardíaca menor que 70 batimentos por minuto em cães e menor que 120 batimentos por minuto em gatos, a gente considera bradicardia. Geralmente, quando não tem um fator associado, a gente considera um fator benigno, né? E também, por exemplo, o paciente que está hipotérmico, numa recuperação anestésica, ele vai diminuir o batimento cardíaco. Vai diminuir esse metabolismo e também a gente pode ter a diminuição da frequência cardíaca. Outra causa, aumento do tônus vagal, tá? Então, por exemplo, pacientes que estão fazendo procedimentos cirúrgicos, teve ali tracionamento de vísceras, tem aumento do estímulo parassimpático, consequentemente, há uma diminuição dessa frequência cardíaca, tá? Processos de hipotermia que pode diminuir a frequência, insuficiência renal também, fármacos, né? Então há fármacos que diminuem, pode diminuir essa frequência cardíaca, tá? Lesão em sistema nervoso central, então lesão em bulbo olfatório pode causar ali uma diminuição da resposta neuronal ali da frequência respiratória. Dependendo da onde foi o trauma, se for um trauma de grande impacto na estrutura do bulbo olfatório, tem animais que morrem por apneia, tá? Por perda da estrutura ali que é importante para comandar a respiração. Hipercalemia. Lembra que o coração em hipercalemia ele vai entrando em potencial de repouso até a gente ter traçado de assistolia em casos severos. O tratamento então para bradicardia sinusal. Se for descartada alteração benigna, a gente tem que corrigir a causa de base. Então, se o gato está obstruído, você tem que estabilizar, faz cistocentese, faz fluidoterapia e faz o processo de desobstrução
corrige esse desequilíbrio hidroeletrolítico, certo? E tem casos que a gente tem que utilizar o anticolinérgico, a tropina. Então, o paciente que está anestesiado, por exemplo, você vê que está tendo alteração do débito cardíaco, ou seja, essa quantidade de ejeção por minuto está prejudicada, você entra com o anticolinérgico para aumentar essa frequência e estabilizar o quadro do paciente. Então, aqui, ó, na figura abaixo, a gente vê um intervalo RR que ele está afastado, ó, uma ondinha R da outra. Tem presença de onda P, tá? É um ritmo de bradicardia sinusal, certo? Aqui então, primeiramente, trata-se de um ritmo sinusal e logo em seguida a gente vai calcular a frequência cardíaca. Ritmo sinusal, certo? Vamos então calcular a frequência cardíaca. Vamos contar 30 quadradões e vamos jogar na fórmula e multiplicar por 20. Certo? Então aqui vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Então, 1, mão da R, 2, 3. Então a gente faz 20 vezes 2, vai dar uma frequência de 60 batimentos por minuto. Esse eletro é de um paciente canino que apresenta uma bradicardia do tipo sinusal, tá? Quanto menor a frequência cardíaca, maior também o intervalo QT e mais predisposto o animal é de apresentar arritmias. Olha aqui. A ondinha R a gente observa aqui que está mais colada, ó, mais próxima do complexo. E aqui a ondinha está bem afastada. Olha só. Então temos uma bradicardia do tipo sinusal. E na taquicardia sinusal, o que que a gente observa? A taquicardia é o aumento dessa frequência cardíaca, tá? Então, em cães da raça Toy, uma frequência cardíaca maior que 180 batimentos por minuto, maior que 220 batimentos por minuto em cães filhotes e maior que 140 batimentos por minuto em raças gigantes. Maior que 240 batimentos por minuto também em gatos. Qual que é a principal causa de taquicardia num exame eletrocardiográfico? A gente observa um animal que está estressado, está aversivo ao ambiente, está com medo, tá? Aumenta a resposta da catecolamina. Exercícios também, animais que estão fazendo exercícios extenuantes e também processos de dor. Por exemplo, um paciente politraumatizado. Aumenta a catecolamina, ele está com medo, está estressado e tem estímulo ali doloroso ainda, tá? Choque, o organismo tentando compensar, por exemplo, um choque hipovolêmico, coração tentando trabalhar mais para tentar melhorar o débito cardíaco. Hipertireoidismo, que é uma doença endócrina que aumenta o metabolismo e também ela pode causar taquicardia por conta disso. Então, quase praticamente 80% dos animais que tem hipertireoidismo, eles vão apresentar pressão arterial elevada. E processos de anemia também, em que há estímulo de barorreceptores tentando aumentar a frequência cardíaca para aumentar a oferta de O2 de oxigênio para este vaso, tá bom? Então aqui, por exemplo, aqui a gente observa um traçado eletrocardiográfico com intervalo RR bem encostado, tá? Ó, a onda P praticamente fundida aqui com a onda T, tá bom? Estamos diante de uma taquicardia do tipo sinusal. Já no gato a gente observa que são umas ondas menores proporcional ao tamanho e aqui a gente tem uma frequência bem elevada, tá? Então vamos contar quantas ondas R a gente observa aqui. Então tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Então 14 multiplica por 20, vai dar uma frequência bem elevada, né? Então 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 100, vai dar mais praticamente 240 batimentos por minuto. Mais que 240 batimentos por minuto. Então aqui nós temos a presença de uma taquicardia do tipo sinusal. E o marcapasso migratório? Lembra que a gente tinha comentado? Eu comentei que o nosso sinusal ele é grande, uma estrutura oval enorme, tá? Esse estímulo ele pode não surgir aqui no meio, mas ele pode surgir aqui e pode surgir em estruturas adjacentes à estrutura ali do nosso sinusal, do marcapasso, tá? Então aqui na derivação D2 temos a presença da onda P precedendo o complexo QRS e a onda T positiva. Mas aqui, ó, podemos observar uma onda P maior, uma onda P menor, com uma morfologia diferente, tá? Variando de tamanho de acordo com a frequência cardíaca também. Então aqui temos a arritmia sinusal, tá? Com presença de marcapasso migratório. Então, esse marcapasso migratório, ele acontece por conta da interferência no mecanismo de inspiração e de expiração, lembrando que é um processo fisiológico. Aqui, neste outro traçado eletrocardiográfico, a gente pode evidenciar. Aqui nessa ondinha P, tem-se dois quadradinhos. Aqui nessa onda, essa onda está um pouquinho aumentada. Olha aqui a onda mais apiculada, tá? É um marcapasso do tipo fisiológico, tá? É um marcapasso migratório. Ok? Então, encerramos por aqui essa aula e voltamos em sequência com a aula a respeito de sobrecargas atriais.